ritmos o primero tempo muy equilibrado, con una pose de bola equilibrada, con finalizaciones de adversario, hallo que una. Entonces, partido muy parejo. Más o segundo tiempo comenzamos bien, tuvimos dos chances, más fuchibol en estos momentos. Adversario aproveitó sus transiciones y o definió o prácticamente la eliminatoria en 7-8 minutos. Continuar, hicimos una boa Copa Sudamericana. Conseguimos primera posición en fase de grupo, en un grupo difícil, pasamos Rosario Central, hoy o toca perder con dor, más esto para nos tiene que ser un aprendizado y continuar para frente. Bom, eu sou atacante e os atacantes sempre vivem de gol. Tive oportunidade, talvez poderia ter outro rumo o jogo. Mas a minha vida sempre foi de desafios. Ano passado eu estava de muleta e não conseguia nem pisar na mesma data de hoje, do ano passado. Então, eu só tenho que agradecer a Deus e levantar a cabeça. O Fortaleza, com certeza, ano que vem vai voltar mais forte. Isso tenho certeza absoluta. Sendo na Sula ou sendo na Libertadores, é um clube que vem crescendo a cada ano. Eu sou uma pessoa que me cobra muito, mas eu vou levantar a cabeça e trabalhar durante a semana para dar melhores resultados para o Fortaleza no Brasileiro de agora em diante. Oi, Voda, Kaiser, boa noite. Eduardo Trovão, do SBT. Pela campanha do ano passado, Voivoda, por ter chegado na final, criou-se muita expectativa esse ano, né? E pela campanha que o Fortaleza fez esse ano até esse confronto contra o Corinthians, essa expectativa de que talvez pudesse chegar numa decisão de novo permaneceu. Qual é o tamanho da tua frustração de não conseguir levar de novo o time à decisão, mas já também mirando o Campeonato Brasileiro? Porque talvez ninguém, todo mundo que esperasse uma campanha sólida na Sula, talvez não esperasse tão sólida assim no Brasileiro, e o Fortaleza é terceiro e briga pelo título. Então, eu queria que você fizesse um apanhado disso tudo. E, Kaiser, ainda sobre o lance, logo depois sai o gol do Corinthians, né? Aí você sai, você ficou um tempo no banco ali com a mão no rosto. Queria que se você pudesse falar o que você estava pensando ali. Putz, se essa bola entra, ou era algum outro pensamento? Obrigado. Bueno, en cuanto a la campaña de año pasado y lo que aconteció este año, sabíamos la ilusión de todo torcedor, nosa también, mas eso significa o nos da la posibilidad de pensar que es muy difícil llegar a finales, ¿me entiendes? Entonces, todo mundo quiere llegar a finales, mas a finales llegan dos equipos. Entonces, año pasado hicimos una boa sudamericana. Hallo que este año, salvo esta fase, en esta fase no estivemos bien, ni en Castelao principalmente, hallo. Mas eso va a servir de aprendizado para continuar a frente. Vamos a virar a llave, estamos con un brasileirao en una boa posición, tenemos un buen elenco y tenemos capacidades de resiliencia y o continuar luchando partida a partida, sin ir más allá que a próxima partida. Como eu falei, eu sou un jugador que me cobro mucho. E ali naquele momento passa um filme na cabeça, né? A gente fica frustrado por não ter concluído em gol a finalização. Mas não tem tempo para lamentar, o futebol é muito dinâmico. Hoje em dia são muitos jogos, então no final de semana a gente já tem uma final. Então a gente tem que levantar a cabeça e fazer o nosso melhor para poder trazer a torcida para o nosso lado, para nos apoiar novamente, como veio sempre esse ano. Então, nós temos que fazer o nosso melhor durante o final de semana e seguir o Campeonato Brasileiro. Vovô daqui, boa noite. Bem, boa noite. O que mais impressiona no confronto, e aí eu conto os dois jogos, é o agregado, né? Foi um 5-0. Você tem um diagnóstico, por que uma diferença tão grande? Lá foi 2-0, poderia até ter sido mais. Aqui talvez, um pouco descontando também o Fortaleza, mas poderia ter tomado mais.
Por que o seu time, que é um dos líderes do Campeonato Brasileiro, que faz um Campeonato Brasileiro como esse, levou um 5-0 no agregado do Corinthians? Você tem um diagnóstico assim? Eu sei que a emoção está mais aflorada, mas você tem esse diagnóstico hoje? Sim, o diagnóstico muito rápido é que uma eliminatória em casa, perder 2-0 com um adversário como o Corinthians, ese fue un golpe duro, fue un diagnóstico rápido que hicimos, no jugamos bien, falé después de la partida, fue una partida donde nuestro funcionamiento colectivo estaba muy abajo de lo que nos damos partida a partida. No conseguimos compactar nuestras líneas y el adversario consiguió, procuró y encontró un buen gol en el primer tiempo, un primer tiempo también equilibrado, más en el segundo tiempo en Castelao, creo que ellos fueron mejores y creo que si tengo que encontrar una explicación fue eso, el rendimiento bajo de todos, principalmente en el segundo tiempo de Castelao, cuando uno no consigue empatar esa llave. Bueno, sabíamos que era difícil, más la estrategia, yo que en el primer tiempo queríamos una igualdad en el primer tiempo para que prolongar esta serie lo máximo posible. Comenzamos bien en el segundo tiempo, tuvimos chances para poner a Oriba en el placar, más fuchibol. Renato está está chateado, está más fuchibol, él lo va a aceptar. Aceptamos y es mirar para frente. Fortaleza, ten buenos jugadores, confío en la resiliencia, confío en ellos y vamos a continuar trabajando. Y es verdad, la diferencia que no sé si es esa diferencia que hay entre un chimi y otro, más o copas, esos mata-mata, acontecen a veces estas situaciones. Voivoda Kaiser. Boa noite, Thiago Henrique, Dimensão Esportiva. Voivoda, eu queria te perguntar como vai fazer para virar a chavinha agora nessas últimas 11 finais do Campeonato Brasileiro, essas últimas 11 rodadas, principalmente que o Fortaleza só joga 5 no Castelão. Pro Kaiser, eu queria perguntar como foi o duelo com o Ramalho e com o Félix Torres no primeiro tempo. Foi um jogo bem físico, se você sentiu alguma coisa ou se o jogo foi tranquilo e foi limpo. Muito obrigado. Bueno, virar a chave rapidamente, como você fala, si vos pregunta a todos chimis de Brasileirao que gustan las copas, a cada chimi les gusta mucho las copas, o Libertadores, o Sudamericanas, nos gusta jugar Copa Brasil también, más dice que sustenta todo, y bueno, aquí en Corinthians también están viviendo eso, es Brasileirao, entonces hay que estar con mucha atención. Yo desde el primer año pongo en mi cabeza que Brasileirao es o que sustenta todo, la mai de todas las competiciones. Y eso es bom para futebol brasileiro. Ter una liga forte es lo que provoca que futebol brasileiro crezca. En cuanto a jugadores, una liga interna forte es muy importante. Entonces, bueno, nos estamos bien en esa competición y bueno. También valorar eso, ¿no? Con chimis que tienen mucho, mucho investimento, nos investimos no tanto en dinero, más nuestro investimento es trabajo, es proceso, eso también es investimento. Entonces, confiar en que vamos a revertir este momento. Yo sabía que ese es un juego de mucho contacto físico. O Corinthians é uma dupla de zaga muito boa. O Corinthians levou a melhor e agora nós temos que virar a chave e a gente tem um jogo muito importante no final de semana. Eu vou da Kaiser aqui, boa noite. Boa noite. O futebol, como o professor disse, é muito complexo, né? 24 pontos separam Fortaleza do Corinthians na tabela do Campeonato Brasileiro. E o que se viu nesses dois jogos foi essa diferença, né, do placar agregado do 5-0. Então eu queria saber do senhor, professor, o que o Fortaleza do Brasileirão ficou distante de apresentar
no Fortaleza nessa Copa Sul-Americana. Quão distante está o Fortaleza da Sul-Americana para o Fortaleza que briga por título no Brasileirão? Bueno, acho que não estamos tão distantes. Se você analisa estas duas partidas, a distância é muita. Mas se analisa todo o processo de Sul-Americana, pasamos una fase de grupo muy complicada con un adversario como Boca Juniors y conseguimos primero lugar. Pasamos un adversario complicado también como Rosario Central. Bueno, y aconteció lo que todos vimos, que en Castelao no llegamos a nuestro nivel y cuando uno no llega a un nivel y el adversario está bien, o Fuchibol muchas veces castiga y castigó a Fortaleza de un jeito con un 2-0 en Castelao que bueno, prácticamente fue definiendo esta fase. Más Brasileirao estamos en una buena posición, hay una diferencia, más vos utilizó palabra complexo, Fuchibol es complexo, ¿sí? Entonces uno no puede o controlar todas las variables que existen y melhor, ¿sí? Eso es bom, que no podamos controlar las variables porque eso da a este esporte una grandeza que dice, bueno, todo está abierto para todos. Entonces, no puede, dice, bueno, este chimi investe mucho dinero, este chimi va a ganar o título. No siempre acontece eso. Y bueno, entonces esa es la complejidad de Fuchibol, más también es la grandeza de Fuchibol. Obrigado, profesor. Obrigado, Kaiser. Obrigado, buenas noches a todos. Buenas noches.